começar comigo, tentando me desamarrar aqui e sair do carro e explicar pra vocês onde é que nós estamos. Nós estamos numa fazenda. Eu não sei se todo mundo sabe, mas eu cresci numa fazenda no Pará, no norte do Brasil. Mas eu nunca estive numa fazenda aqui no norte da Noruega. E aí o Egil encontrou uma fazenda que hoje ela está aberta à visitação. E aí nós vamos lá conhecer essa fazenda. Nós dirigimos ali, a gente veio lá de Trunça. É mais ou menos uns 50 minutos dirigindo, não é tão perto. Aí estacionamos aqui e ela é ali pra cima. Tem que subir a ladeira. Eu nunca estive numa fazenda aqui na Noruega, então eu não faço ideia de como que é. Daí a minha curiosidade. E eles falaram que aqui tinha filhotes de ovelha. E eu nunca vi uma ovelha pessoalmente na minha vida, nunca. E aí eu tô ansiosa, quero ver, quero tocar. Encontramos o guia da fazenda, perguntei pra ele se era ok fazer fotos e filmes. Ele disse que sim, ok. Deixa eu ver o dog. Chique, eles são mesmo. Tem galinha. Yeah. Olha, gente, as galinhas saíram. Ele jogou comida aqui fora e elas vieram. E aí, amiguinhas, como vai? A pele dela aqui em cima, a lã, parece até uma almofada do sofá. Caraca! Tá com calor aí? Guarda esse monte de roupa, tá? Eu simplesmente estou impressionada como que elas são mansas, gente. Ó, você faz assim, ó. Elas já ficam paradas. Ó. Não mordem, não chutam, não, nem se mexem. Só ficam recebendo carinho, ó. Ai, que amor. E as outras ali, protestando. Minha Lisa também. Olha essa aqui, o chifre dela. Aliás, esse aqui é o chefe. O cara disse que ele é o chefe da família. Olha o chifre. Uau. A orelhinha aqui embaixo escondida. Que experiência bacana essa. Ó, a tranquilidade desse filhote. Eu sentei aqui, ele veio. Gente, se eu fizer assim, ó, ele já fecha o olhinho e fica confortável. Acho que tira até o cochilo, né? Comeu e tudo. Não foi? Hein? Eu vou apertar você. Vou até de virar Felícia. Experiência única, única. Eu toquei um filhotinho de cabra, no monte de cabra. Ah, vocês viram como eles são mansinhos. Você passa a mão, ele já fica assim, ó. Me dá mais. Ó, oh, gente. Que legal. Olha, é o celeiro onde eles ficam. Durante o inverno, eles ficam ali dentro, que é muito frio aqui, e lá dentro é aquecido. E ali é tipo o curral deles. Lá no Pará a gente chama o curral, né? Não sei como que é o nome em norueguês, mas é o curral. Aqui tem as mesinhas para comer fora do café. Aqui é um café. E ali é onde eles vendem artesanatos feitos aqui. Tem gente andando a cavalo já. Tem muita gente não, tem pouca gente. E ela parece ser pequena também. Aqui eles têm os bolinhos feitos aqui. Esse aqui é o bolo de cenoura da Noruega. Embaixo é a cenoura com a massa, né? É o bolo de cenoura. E em cima é um creme de queijo. Eu peguei um desse. São caseiros. Esse é um brownie. Aqui tem algumas geleias. O queijo muito tradicional daqui, que é o Brunost. Café. Aqui um bolinho de canela, também feito aqui. E aqui saladas e sanduíches. Olha só. É muito gostoso. Fofinho, ó. Hum.
Divino, divino. A gente tá voltando pra casa, mas nós estamos no topo de uma montanha. E aí a gente viu uma praia lá embaixo. E aí a gente vai parar nessa praia. Vocês precisam ver. Olha só como que é. Nós estamos no topo da montanha. Vamos descer lá. Tá cheio de carro. Mas olha a vista com a montanha, a praia e o mar. Vocês viram como é linda? Só que hoje não vai rolar banho, porque eu não vim preparada. Não imaginei que eu fosse parar numa praia. Não deu tempo para me preparar. Essa praia tá deliciosa. Cheia, cheia, cheia de gente. Deliciosa só porque tá cheia de gente? Não. É por conta do sol. Se tá cheia de gente é porque tá gostoso, entendeu? Onde tem muita gente é o point. É aqui. Um calor desse, gostoso de viver. E eu não vim de maiô. Não sabia que eu ia encontrar este paraíso no meio do caminho. Olha a vista daquela praia que nós estávamos. Aqui de cima, gente. Olha a coisa mais linda aqui de cima. Nós estávamos lá embaixo. Lindo demais. Cachoeira ali. Aqui é a estrada. Cachoeira aqui, ó. Nosso carro tá ali. E aí eu me prometo que a gente volta. Lindo demais. Merece uma volta, não merece? Vocês lembram que no último vídeo eu disse assim: ah, Deus, por favor, dê mais 2 ou 3 dias de sol? Pois é. Nossos pedidos foram o quê? Atendidos. Quando a gente saiu lá daquela fazenda, que a gente viu essa praia, a gente ficou olhando assim um pro outro e disse: a gente precisa voltar. E quando que a gente vai voltar? No dia que o sol deixar. E que dia que o sol deixou? No outro dia, que no caso é hoje, entendeu? E aí nós já estamos aqui, bem pertinho dessa praia, no quinto dia de sol. Quente, né? Não é só sol, luz de geladeira, não. É só o quente. O sol tá quente. E hoje nós vamos o quê? Pegar uma praia, churrascar, ser literalmente farofeiro no norte da Noruega. E aí você, por favor, pela amizade, literalmente também, você continue aí nesse vídeo, tá? Que eu vou tentar mostrar pra vocês como que é esse um dia de farofeiro nas praias do norte da Noruega. Já estamos devidamente instalados na areia. Já estendemos aqui nosso tapetinho. Já deitamos. Quer dizer, sentamos. E agora a gente vai fazer o quê? Passar umas carninhas aqui, né? Um churras. A lá Noruega. Que é o quê? Salsicha. O Egil já tirou do plástico. Mas eu dá pra mostrar ainda pra vocês, ó. Nós trouxemos essa churrasqueirinha descartável, que eles chamam de Engangs Grill. E aí, você usa... Você usa só uma vez e depois ela é descartável. Depois você joga essa estrutura aqui de alumínio fora. Dentro já vem o carvão, ó. Já vem tudo, a grade, tudo. Você só liga aqui, acende, espera fazer a brasa e bota a carne, a salsicha, o que for, em cima. Ó, esse papel, ele já vem umedecido. Aí você só toca fogo no papel e espera. Embaixo, o carvão também vem umedecido. Aí o fogo do papel, daquela folha de papel que tinha em cima, passa pro carvão. Aí você espera mais ou menos uma meia hora, que é o tempo do carvão virar brasa. E aí você coloca aí seu churras pra assar. Ó, depois de meia hora, embaixo já ficou só o carvão. Nós já colocamos a carne. E ó, assa mesmo. Demora muito pra apagar. Não apaga assim rapidinho, não. E assa aqui é uma beleza. Nós também trouxemos salsichas, porque o Egil é o norueguês, né? Norueguês... tem que ter salsicha assada no churrasco. Só que como assa rápido, nós vamos deixar por último. O pessoal não bota fé num negocinho desse, né? Mas bote, porque ó, a carne já assou. Eu vou colocar aqui, porque nós ainda vamos assar salsichas. Essas daqui ainda não estão assadas não. É mais grossinha, ela demorou mais. Mas você tem que cuidar, porque senão queima. O negócio é que nem Joelma. Acelerou, acelerou, acelerou.
assa rápido. E você não precisa ter trabalho de trazer carvão? Eita, olha, assa tão rápido que quase queima. Precisa ter trabalho de trazer carvão, de trazer álcool, de caçar graveto para acender, não. Tudo que você precisa é um negocinho desse e um isqueiro. Somente. Já terminei as carnes. Só tem essa aqui que ela é mais grossona. E já estamos aqui com a salsicha. Já estamos aqui assando a carne norueguesa de churrasco. Pulsar. Pulsar. Flir do baregel. Grilha pulsa. De grilha pulsa. Salsicha já terminou de assar. Eu tô colocando aqui nesse potinho. E aí continua quentinho. E ó, vou mostrar que ainda tem um monte de carvão aqui. Se nós tivéssemos mais carne para assar, ainda dava. Normalmente os noruegueses assam alguma verdura, milho, páprica, até tomate, hambúrguer e salsicha. Mas quando nós fomos no supermercado, não tinha mais hambúrguer. Todas as prateleiras de hambúrguer estavam vazias. Aí nós trouxemos essa carne de porco. Ó, ficou pronto. A salsicha, a carne. Eu trouxe farofa e arroz pra mim. O que não entra no churrasco norueguês, não faz parte. Faz parte da minha bagagem cultural como brasileira, né? Normalmente o churrasco norueguês só é isso aí, ó. Salada de batata, carne e uma salada verde. Pelo menos o norueguês aqui de casa, né? O Egel. Aqui é uma geleia chamada titebar, que eu particularmente gosto muito com carne de porco. Mas não é muito comum eles comerem no churrasco, não. Fui eu que trouxe. A estrutura do lugar, gente, como é fofinho. Aqui é um restaurante. Aqui uma sauna. Ali onde aquele cara vem vindo. Eu não sei o que é, lá do outro lado. Mas tem uma jacuzzi lá na frente, ó. Deixa eu tentar dar zoom aqui. Bem aqui, ó. Depois da ponte. A neve que derrete lá em cima, ó. Passa por aqui. Aí vem por aqui. Atravessa a rua. E vai aqui pro mar. Não é lindo? Nós já estamos voltando pra casa de novo. Pela segunda vez. Na mesma praia e no mesmo vídeo. Esse vai ser o vídeo mais coisado. Do verbo coisar, que vocês vão ver aí no meu canal. Eu passei ontem naquela praia, como eu falei pra vocês, mas não fiquei lá muito. Eu só realmente passei. Aí hoje não, hoje eu voltei com churrasqueira, com farofa, com salada, com tudo que a pessoa tem direito, com maiô e tudo. Só que ontem eu tinha gravado umas cenas dessa praia. E aí pra eu gravar tudo hoje de novo, eu não ia aproveitar a praia em si, entendeu? E aí, vai ficar aí várias cenas de ontem e de hoje, mas tudo no mesmo lugar, vai ficar tudo misturado, porque eu não quis gravar de novo, porque eu preferi ficar na companhia do marido meu de cada dia, deitada no sol e comendo umas carninhas assadas, e aí não deu pra gravar de novo, então eu vou misturar tudo, vai ser misturado hoje, tá bom? Dessa vez. Eu sei que vocês me entendem, que vocês estão aí pela amizade. E o que importa é o quê? Vocês viram aí como que é o lugar, né? Muito bacana, gente. Muito, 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 muito bacana essa praia. Um ponto negativo é que a água dela não é dentro dos fiordes, é em mar aberto. Então a água é bem mais gelada. Bem mais gelada. Eu não consegui nadar, por exemplo. Eu não nadei. Mas ela é mais bonita, ela é bem bonita, bem maior do que a outra do vídeo anterior, mas bem mais gelada. Então ficou elas por elas. Se formos pela beleza, a gente vem pra essa aí. Mas se for pela água nadável, a gente vai pra aquela outra lá, da Ilha do Verão. Que a Ilha do Verão, realmente a praia é quente. E é isso, eu tenho dois finais nesse vídeo que eu gravei ontem, que eu não sabia, assim, não era certo que eu viria aqui hoje, então eu já tinha feito um final ontem. O final de ontem tá mais bonito, então eu vou deixar vocês com o final de ontem, que foi lá no topo já quando a gente tava voltando, tá certo? E aí no final de ontem eu dou tchau pra vocês aí nas cenas que seguem.
agora nós estamos meio pidona. Vamos começar a pedir, né? Tá bom? Se você gostou desse vídeo, por favor, compartilhe ele com seus amigos. Com seus amigos aí na sua rede social. Dá o seu like aí pra nós. E vamos conversar, né? Vamos ser amigos. Vamos interagir pelos comentários, tá bom? Se você não gostou, aí tudo bem. Mas se você gostou, faça esses três favor. Ixi, até rimou. Um beijo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau.